Stars in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. Come to, come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top nessa terça-feira, dia 5 de julho de 2022. Antes de mais nada, vou pedindo a você que não me segue lá no Twitter, por favor, @ccaverna74, lá no Twitter. A gente fica sabendo das novidades muito mais rápido, né? E as notícias vêm quentinha aí, para quem é do mundo do GTA. Galera, vou estar mostrando, atendendo a vários pedidos, o método da gente estar passando a tunagem do nosso Avenger para o amigo. É, um dos requisitos, o amigo precisa ter o Avenger, né? E o que a gente vai fazer é passar a tunagem para o amigo. Give Avenger to Friend. Exatamente. Então siga o tutorial, pois vai valer para todas as plataformas. E já deixe também o seu like, se inscreva-se e ative o sininho. Por favor, galera, deixe o like, não custa nada. É, e enfim, e ajuda muito aqui no canal. Estou numa sessão de convite, né, onde eu vou estar passando o Avenger para o amigo também, obviamente, que está aqui. Primeira coisa que eu tenho que fazer é retirar o meu Avenger de dentro do meu complexo. E aí, a gente vai retornar para dentro do complexo. Eu não gosto de utilizar aqueles jobs links para poder estar marcando, tá, galera, aonde a gente tem que entrar. Presta atenção aqui nesse X, né, aonde fica o Avenger, e a gente vai ficar virado para lá, ó, aonde se encontra o Kanjali. Vamos subir no X, dar alguns passos para frente, essa distância tá legal, e agora a gente vai marcar o ponto aonde a gente vai entrar com o Avenger. Option ou Start, estenda o mapa, é bem aqui, tá, galera? Então nós vamos marcar isso aqui de forma bem tranquila. Olha só, Option ou Start, estenda o mapa, apertem o Touch lá no fundo, em seguida a gente vai apertar X ou A, segurando o Touch, e vamos soltar o Touch, tá? Vamos fazer novamente, ó, aperta o Touch, segura o Touch lá no fundo, X ou A, solta o Touch rapidamente, tá, galera? E aí vai marcar, vamos lá. Tem que ir tentando, tá? Olha lá, já marcou, ok? Então, aqui é onde a gente vai entrar com o Avenger. Olha só, aperta em triângulo ou Y para estar marcando ali, né? E pode desmarcar essa marquinha que a gente colocou. Agora já está marcado lá no limbo. É onde a gente vai entrar. Agora, vamos bugar, ok? Saia de dentro do complexo, a gente pode levar o Avenger ou para a Arena War ou para a boate. Fiquem à vontade aí para vocês escolherem. Eu vou levar para a minha boate. E sugiro, não necessariamente, tá, galera, que seja esta boate, porque tem um estacionamento aqui, né? Então a gente pode colocar o Avenger aqui, ó. Ok? E vamos precisar de um veículo que esteja dentro de qualquer garagem da boate. Eu vou entrar aqui na entrada, eu tenho uma MK2, mas pode ser qualquer veículo. E para facilitar também, né? Vamos até a Los Santos do evento aqui. Vou colocar a MK2 aqui em cima. Verifique se as missõezinhas estão aparecendo. E vamos adentrar aqui dentro do evento. Chegando aqui, tem esses três veículos aqui. Vamos entrar em qualquer um.
chega do lado aqui, ó, pra quem não sabe, triângulo, ok? Entrar sozinho ou com amigos, tanto faz, né? É, estou mostrando também justamente para quem não sabe, nunca fez isso aqui. Chegando aqui dentro, galera, a gente vai fazer como se a gente estivesse bugando aquele glitch antigo, né? Bugando para estar pegando o veículo do amigo. Como que é? Quando a gente aperta o triângulo ou o Y, vai aparecer a barrinha, olha lá, né? E aí aparece essa tela da Los Santos. O que a gente tem que fazer aqui é simples. Apertem o Option ou Start lá no fundo e juntos vamos apertar o triângulo e o Y. Olha lá. Segure os dois ao mesmo tempo. Quando tiver no finalzinho, solta os dois ao mesmo tempo. Não deu? Então repita. Option lá no fundo, aperta o triângulo, solta os dois ao mesmo tempo. Não deu? Vai tentando. Para quem nunca fez, pode ter uma certa dificuldade. E é isso que tem que acontecer. Abriu o mapa e lá no fundo está a tela da Los Santos. É isso que tem que acontecer. Estenda o mapa, entre em qualquer missão aqui, ó. Ok? Coloque para entrar na missão. Vai piscar a tela preta lá no fundo. Deu a opção de sair? Então saia do lobby. A gente vai aparecer invisível aqui. Agora tem duas opções. Ou você pede o seu amigo para entrar no 1/2, ou então você pode vir aqui, ó, em amigos, ir lá na Anahuac 2 para quem é do PS4, Anahuac 1 para quem é do PS5 e tem também para o Xbox. Vamos nos juntar porque ele está no serviço titânico. Confirma o primeiro alerta, confirma o segundo, a gente retorna desbugado, ok? Vamos pegar a MK2 e vamos retornar para o local aonde a gente retirou, ou seja, na boate, ou seja, na Arena War. Chegando aqui na boate, eu vou colocar na garagem que eu retirei, que é na entrada. E assim que a gente entrar, bugou triângulo ou Y para estar descendo do veículo. A gente já está bugado. Olha só que o meu personagem duplica. Ok? Agora, galera, já estamos prontos para levar o Avenger para o limbo. Então eu vou entrar no Avenger. Só um detalhe, né, que eu não mostrei. O que que o amigo tem que fazer, galera, neste momento aqui ou até antes, tá? É só mesmo porque é um vídeo editado para vocês terem ideia do que precisa ser feito. O amigo tá lá dentro do complexo dele. Olha só que o Avenger dele está original. Ele tem que retirar o Avenger lá de dentro. Óbvio. Ok? E retorna. E fica num cantinho aqui, ó, esperando, tá? Até a hora da gente colocar o Avenger. Agora é minha vez. Eu vou abrir o mapa, tá? E vamos marcar aonde a gente marcou dentro do complexo, aqui, ó. Ok? Marcado, a gente já pode seguir para o limbo. Galera, para quem nunca fez isso, talvez vocês vão precisar de algumas tentativas, porque não é nada fácil, tá? É, lógico, para quem já faz isso há bastante tempo, tem uma certa tranquilidade, mas para quem nunca fez, tem que ter uma certa, vamos dizer, uma destreza para estar fazendo isso. Eu vou mostrar por quê. Primeira coisa, abaixe o trem de pouso, coloque aqui em modo de aterrissagem o nosso Avenger e vamos ir descendo até o Monte Shield, que a gente vai entrar no limbo, pois a gente está bugado. Olha a marcação ali que a gente fez no mapa, tá? E um detalhe, a traseira do Avenger tem que estar virada sempre para o cassino. É a referência, tá ok, galera? Aqui não adianta ter pressa, não adianta querer se afobar para colocar o Avenger lá dentro. Ele tem que estar imóvel, porque qualquer detalhe que você mexa, o Avenger explode ou o Avenger vai sair de dentro do complexo. Então, obviamente que eu estou dando uma acelerada, ok, no vídeo, mas
tem que ter muita paciência pra tá colocando isso aqui. Não queira... Tá, galera, vai na manha, vai no sapatinho. Vai baixando bem devagar. E o Avenge tem que estar em cima da marca que a gente fez. Olha só. Assim que você vê que o Avenge está completamente imóvel, aí você começa a acelerar um pouco para descer. Ok? Olha lá. Ok? Vai devagar, vai acertando e não mexa mais no controle assim que você estiver uma certa estabilidade. E aí é só descer. Olha só que para mim ali, o personagem, o amigo, né? Coloquei a tela do amigo, o momento que eu entro com o Avenger. O que que o amigo tem que fazer? Olha só que eu não fui expulso, então eu fiquei dentro do complexo. Pode acontecer de você ser expulso, tá? Caso você não seja expulso, eu estou dentro do Avenger, né? O amigo vai entrar pelo passageiro. Eu vou esperar ele entrar. Eu vou descer do Avenger. Olha lá, que eu desci. Agora o amigo automaticamente ele vai passar para o piloto, tá, galera? Olha lá, ele passou. Deu a opção de setinha, ele coloca a setinha da direita. Ele vai consertar o Avenger e vai fazer uma modificação. Pode ser na blindagem, ok? Assim que ele fez a modificação, ele já pode sair de dentro do complexo. Ok, galera? Justamente para estar salvando o Avenger. Olha só. Ok? E aí, basta ele colocar novamente setinha da direita para estar guardando. E vou mostrar também, né, que os dois Avengers fica bugado dentro do complexo. Assim que o amigo entrar, vai bugar tudo aqui, porque o meu está aqui dentro, junto com o do amigo. Acontece isso aí. Então tá aí um tutorialzinho para quem tinha dúvida e para quem achava que não estava funcionando, e muito menos para quem não sabia. Tá aí um tutorial. Divirtam-se para vocês estar passando a tunagem para o amigo. Like no vídeo é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.